E voltamos com mais Napoleon, galera. Olha essa música. Meu Deus do céu. Bom, galera, é o seguinte. Eu disse pra vocês que ficou faltando o Waterloo, né? Que foi a última batalha do nosso pequeno imperador, né? Nós temos que fazê-la pra terminar de zerar todas as campanhas de Napoleão, né? Então, vamos lá. A Batalha de Waterloo, 18 de junho de 1815, provou ser a última ação de Napoleão. As forças combinadas de britânicos, prússios e holandeses belgas formaram a sétima coalizão, que tornou decisiva a derrota de Napoleão e seus leais generais, encerrando o governo do imperador para sempre, levando-o ao exílio na ilha de Santa Helena. Vamos lá! Eu nunca fiz essa batalha, tá? Eu não tenho a mínima ideia. Vamos lá! Simbora! Duque de Wellington será o nosso adversário britânico e Gebhard von Blücher. Blücher deve ser nosso adversário prússio. E contra o imperador Napoleão. Rapaz, Napoleão contra o mundo. Simbora. A Russian winter. Only a widow's heart is colder. Soldiers died in the saddle. Their horses died beneath them. The grand army died. The vultures gathered. Our enemies formed the sixth coalition, the sixth, against Napoleon, against one man. We fought. It was not enough. In April 1814, Napoleon renounced the throne. Time seemed to stop. Tiny Elba was to be his island empire. He stayed 10 months. In spring 1815, Napoleon came home. He had no choice but to march on Paris. The worthless Bourbon king fled. Destiny awoke. Europe turned against us. Napoleon was an enemy and disturber of the tranquility of the world. War was forced on us. The emperor made his plans. Go north, destroy the British and the Prussians separately before they could meet. It would work, it had to work. The British made their stands on the Brussels Road, Waterloo. French cannons and bayonets would carry the day. Then it began to rain. Napoleon had wanted dry ground. He could not maneuver his artillery in the mud. On that June morning, Napoleon spoke to us. This day will decide the destiny of Europe. This day is everything. If we lose, we have nothing. Once again, the cannons would speak. Mas já começa assim? Eu não consigo arrumar ninguém! Meu amigo, vamos lá! June 18, 1815. This will be Wellington's final encounter with me. Having chosen his field of battle, the British will need to make use of their farmhouses. But Hougomont, on my far left, will be mine by nightfall. In my center, La Haye Sainte currently lies in the hands of the ill-equipped Allied Dutch. And on my extreme right, Papelotte. This is an excellent base from which to mount an attack on the British. Wellington's main army, however, occupies the northern part of the plains of Mont-Saint-Jean, laying in wait behind a sunken lane. This gives him a strategic advantage over me, and I will need to take some care when ordering an attack there. I have sent Grouchy to pursue the Prussians. He must hound them. But will he send word? Grouchy. He tries my patience. Meu amigo, começou, galera. Bom, cadê meus canhões? Arma aqui. Ih, cara,
Ai, já estamos tomando tiro aqui. Vamos para o seguinte. Já manda esses caras aqui para frente. Linhas não muito grandes aqui. Essa Old Guard a gente manda para cá. Por meio. Nossos canhões precisam acertar essas casas aqui, cara. Acredito eu. Vamos lá. Vamos mirar nas casas aqui. Se a gente destruir essa casa aqui, a gente vai ter uma vantagem. Cadê vocês? Eu poderia tomar essa casa aqui da frente. Nossa, vai ser difícil essa batalha aqui. Como é que tá aqui? Tem spike, tem pike pra tudo quanto é lado aqui, mano. Eu não consigo só atacar esses caras aqui, não. É muito tiro. É muito tiro. Granadeiro, vem pra cá. Vem vocês pra cá. Eu vou usar essa cavalaria aqui, mano. Na verdade, eu não posso usar essa cavalaria aqui. Tem que usar esse general aqui com os caras. Não tem ninguém aqui atrás. Napoleão tá bem aqui. Essa vai ser uma batalha um pouco difícil, hein? Não é fácil fazer essa batalha aqui. A gente vai destruir essas casas aqui, eu acredito. Napoleão, vem pra cá. Vem pra cá o general aqui. Por que eu não consigo tomar... Cavalaria pra cá, pra poder impedir o flanqueamento. Os caras estão atirando na gente ali, doido. Eu vou ter que tomar aquela casa ali pra mim. Não tenho o que fazer. Eu não vou conseguir destruir isso daqui. Eu vou ter que mirar na infantaria deles. Eu não vou conseguir destruir aquela casa ali. Vamos vir cá pra frente. Vamos vir pra cá que a gente consegue atacar eles aqui. Sério que esses caras não estão correndo? Eu acabei de dar fogo amigo aqui no meu personagem aqui. Eu acho que eu vou invadir esse lugar aqui, mano, com baioneta. Esse lugar aqui vai ser meu. Os canhões estão atirando tudo errado, cara. Vamos mirar aqui. Se eu for ali pra cima, é capaz de eu... Eu vou entrar aqui dentro da casa, eu vou tomar a casa pra mim. No que eu tomar essa casa aqui, eu consigo tretar com os caras. Vamos lá, vamos invadir. Yeah.
tomamos ali, é nosso. Aqui tem estacas de madeira, vou ter que tomar cuidado. Aqui a gente já ganhou. Aqui a cavalaria dos caras tá morrendo. A gente tá conseguindo aqui. Por que que eu não tô conseguindo mirar com meu canhão aqui nesse cara aqui? Agora o canhão tá mirando. Que estranho, velho. Vamos lá, vamos sair daqui. Vamos ir ali pra cima com esses caras aqui. Esse granadeiro aqui eu vou charjar aqui. Rapaz, vou invadir essa casa aqui. Vamos invadir essa casa aqui, vai ser nossa. Vamos passar por aqui com os cavalos. Mesmo a gente sabendo que eles vão morrer. Putz, tem mais gente vindo aqui, ó. Mais mosqueteiros da Prússia ali, vindo ali. Vou ter que vir pra cá. Se eu não ganhar essa batalha aqui em cima da colina, a gente vai perder. Vamos acabar com esses canhões. O Duque de Wellington tá aqui. Eu não vou conseguir matar ele, porque ele é muito forte. Vamos tomar aquela casa ali. Essa casa aqui vai ser nossa. Maluco, o exército da Prússia tá vindo aqui por trás aqui, cara. Se eu não ganhar isso aqui, eu tô fudido. Porra, a gente perdeu aqui essa parte aqui da frente. A gente tá ganhando aqui em cima e perdendo aqui do lado. Entra aqui, cacete. Eu tô apertando pra entrar, os caras não estão entrando. Agora a gente vai ganhar ali em cima, é nosso. Como que eu vou ganhar esses caras aqui, maluco? Aqui já era, não tem o que fazer aqui. Os caras estão atirando tudo errado. Mira aqui na frente. Beleza. Ó, o Duque de Wellington aqui. Eu vou atacar ele. Beleza, tomamos aqui essa região aqui. Vou dar tirão de 12 aqui. Eu não vou conseguir tomar... Eu não vou conseguir. Parece que a gente matou ele. Matamos o Duque de Wellington. Perdemos aqui um pessoal aqui, mas não tem problema não. Vamos tentar matar aqui, porque...
É o jeito, né? Voltem pra cá, pra dentro, granadeiros. Os caras estão dando a volta aqui na gente, flanqueando. Não tem o que fazer, galera. Essa é a pior batalha do jogo. Vamos vir pra cá agora. Os caras estão flanqueando a gente, maluco. Napoleão vem pra cá. Não tem o que fazer. Eu vou mandar esses caras aqui lá pra cima daquela artilharia, porque eles não vão conseguir lutar. Aqui em cima eu tô fudido. Vem pra cá. Volta pra cá. Vamos acabar com aquela... com aquela droga daquele... daquela cavalaria ali. Maluco, eu lutei essa batalha com a minha bunda. Eu lutei essa batalha muito mal. Eu não tinha ideia de como que ia ser essa batalha aqui. Vou dizer pra vocês que não foi fácil. Agora a gente tem que lidar com a Prússia. Os britânicos meio que já foram derrotados. Tem a cavalaria dos caras aqui ainda, né? Olha isso aqui, mano. Ainda tem os lifeguards aqui. Porra, vai rápido, velho. Rápido, caralho. Os caras não estão indo rápido. Ataca aqui. Os caras tudo bocializando ali, porra. Meu amigo, o que você tá fazendo? Ataca aqui. Atira aqui nesses caras. Beleza, tamo matando os cavalos aqui. Boa. Já eram os dragões da Prússia. Já era. Essa cavalaria aqui vai ser usada pra atacar os caras aqui. É o jeito. Aqui a gente não vai conseguir chegar onde eu queria, não. Esses caras vão acabar com a gente. Já era. Não tem o que fazer. Vamos ter que lidar com os caras vindo aqui pela frente. Gebar von Blücher tá aqui. Blücher. Eu não sei ler o nome, filha da puta. Tá todo mundo cansado, cara. Napoleão tá aqui. Eu acho que só com isso aqui a gente dá conta, na moral. Sendo muito sincero, só com isso aqui a gente dá conta. Vem pra cá. Volta pra cá. Eles estão vindo pra cima da gente e a gente vai acabar com eles. Fiquem aqui na frente, desativa o Fire at Will, ativa a granada. Eu vou utilizar a velha estratégia de jogar a granadinha, né? Vou atacar esses caras aqui com a cavalaria que ficou tomando tiro. Ah não, mano, em cima da estaca, não! Tava cheio de estaca aqui, galera. Eu não vi. Eu não vi essas estacas aqui, cara. Se eu não tivesse perdido meu canhão, eu tinha ganho isso aqui fácil. Vamos mover pra cá. Pra cá, pra trás, todo mundo. Essa cavalaria perdeu, só sobrou o general. Aqui já era, galera, não tem o que fazer. Aqui não tem o que fazer, esse general aqui vai morrer. Se eu conseguir correr dos caras, eu tô vivo. Malditos mosqueteiros. A gente matou bastante gente aqui, cara. Ei, tomando tiro. Ah, consegui sair do range dos caras. Bom, vamos vir pra cá. A gente ainda tem um general vivo.
Michel Ney. Tamo safe. Ainda não perdemos. Faz uma linha aqui com nossos fuzileiros. Deixa que eles venham. Essa cavalaria de Lancers não vai conseguir matar a gente. Eu vou usar meus granadeiros pra charjar na primeira oportunidade que eu tiver. Ó, oh, esses caras estão indo pra onde, velho? Esses caras estão indo pra onde? Tipo... Prêt à se battre à votre commandement, monsieur. Infanterie! Ah, canhão. Pera aí. Eu vou acabar com aqueles canhões lá, mano. Não dá pra ter canhão atirando em mim, não. O problema é aquela cavalaria lá, né? Cavalaria mais canhão é complicado. Beleza, sai daqui, volta pra cá a minha infantaria. Eu vou matar esses caras aqui com a cavalaria. Napoleão, bufa aqui. Se a gente não bufar, a gente não consegue dar dano nos caras. Vem mais pra trás. Não, eu não vou conseguir até aquela... Aquele bando de filha da puta lá. Os tiros estão pegando aqui na frente, cara. Vem cá, granadeiro. Eu vou ter que usar os granadeiros no flanco aqui. Opa, já dá pra usar granadeiro aqui. Pera aí. Será que consigo já usar o granadeiro aqui? Eu acho que dá. Acabou a munição aqui. Vamos vir pra cima desses caras aqui. Esses aqui ainda tem munição, então fica aqui. Joga granada aqui, desgraçado. Eu vou ter que atirar, não vou conseguir jogar granada do jeito que eu queria. Vamos lá. Mata o general. Ah, jogou! Eles jogaram granadinha! Caramba, mano! Isso aqui foi roubado. Beleza, acabamos com o general inimigo aqui. Eita, canhão! Ai. Tá, vamos lá. Esses aqui vão ter que vir pra cá pra frente. Pra... Ah, acabou, galera. Conseguimos! Maluco! Que batalha foda essa daqui de Waterloo. Primeiro a gente derrotou os britânicos na colina, depois os prússios. GG! A great victory. What man dare deny that this is a triumph of arms unmatched in our people's history? Caramba! E se o Napoleão tivesse ganho essa batalha na vida real, hein? Será? Seria diferente a Europa hoje? Caramba, demo deploy em 1999. Perdemos... Nossa, a gente perdeu muito. A gente matou pra caramba, cara. Você tá doido? GG. Waterloo. By nightfall, the only English men on the field were dead. Dying or captive.
France was safe. The Emperor was triumphant. This was his greatest victory. I do not think France will see his like again. I pray that it is never necessary. Glory like that can only be survived once. Some men live and die in the shade of their olive trees. Some men change the world. C'est là mon vrai titre de gloire. Celui qui vivra éternellement. Maluco. Meu verdadeiro título é que eu, de glória é que eu vou viver para sempre. Caramba! Bom, terminamos. Não tem mais nenhuma campanha do Napoleon para fazer. Agora só nos resta jogar a campanha de coalizão, caso vocês queiram, né? Áustria, British, Prússia, Rússia. E tem também a peninsular, né? Que era a que eu tinha mais interesse. Nessa daqui nós temos que tirar o controle francês da Península Ibérica, né? Tem Espanha, Inglaterra, tem França. Bom, vocês que sabem, comentem aí qual vocês vão querer ver primeiro. Alguma campanha de coalizão aqui ou alguma campanha peninsular? Eu pretendo trazer um pouco dos dois, né? Bom, vejo vocês no próximo episódio de Total War. Eu não sei se eu vou estar trazendo Napoleon logo em seguida ou algum outro jogo, né? Muito obrigado por terem assistido, galera. Fui!